Quem foi que disse isso? Isso o quê? Isso que você disse. Eu disse? Não, eu. E o que foi que você disse? Eu disse. Quem foi que disse isso? Eu sei lá. A gente estava sozinha, eu não disse nada. Disse sim. Disse o quê? Justamente o que eu tô te perguntando, né? Você pergunta muito. Você é maluca? Não, mas você é. Ai, garota, eu só tô te perguntando porque eu escutei alguma coisa. Eu acho que eu... Não me lembro o que eu disse. Se é que eu disse alguma coisa. Cala a boca. Tava calada. Tava não, por isso que eu escutei alguma coisa. Então tá. Tá o quê? Nada, não esquece.